filha. Elisa. Meu olho não está inchado? É, tá um pouquinho menos. Tá com a gente na batata? Mas, moço, bem lindo. Mas tá bem lindo. Mas assim, ó, Elisa. Cara, mas você é assim. Faz assim, ó, igual o Sonic, ó. Gotta go fast. Ela tem mesmo. Depois do Sonic. Não, não é assim. Ó, tá tudo bem. Aê. Ela fez mesmo a pose do Sonic. Ela fala que não.